A vida tem sons que pra gente ouvir precisa entender que um amor de verdade é feito canção. Qualquer coisa assim que tem seu começo, seu meio e seu fim. A vida tem sons que pra gente ouvir precisa aprender a começar de novo. É como tocar o mesmo violão e nele compor uma nova canção que fale de amor, que faça chorar, que toque mais forte esse meu coração. Se apronta pra recomeçar. Ah, coração, esquece esse medo de amar de novo. A vida tem sons que pra gente ouvir precisa entender que um amor de verdade é feito canção. Qualquer coisa assim que tem seu começo, seu meio e seu fim. A vida tem sons que pra gente ouvir precisa aprender a começar de novo. É como tocar o mesmo violão e nele compor uma nova canção que fale de amor, que faça chorar, que toque mais forte esse meu coração. Ah, coração, se apronta pra recomeçar. Ah, coração, esquece esse medo de amar de novo. Ah, coração, se apronta pra recomeçar. Ah, coração, esquece esse medo de amar de novo. A vida tem sons pra gente ouvir. Uau! Grande Tuia! Cantor, compositor, meu amigo maravilhoso. Prazer estar aqui de novo. Seja viu? muito bem-vindo sempre. Eu adoro. Olha, quando você Chamou, eu venho. passou, eu falei, uau, Tuia chegou. E muita música boa com esse maravilhoso cantor e compositor Tuia. Bora! Temos muita música hoje? Hoje tem muita música, tem uma novidade boa pra te contar. Me conta, vai. Então vou contar Vamos começar agora. com novidade, né? Ó, a gente vai, no segundo semestre, em agosto, a gente vai estrear um show que se chama Bar Brasil. Por que é Bar Brasil? É um bar que tinha em Belo Horizonte até os anos 90, dos anos 60 até os anos 90, que era um bar onde reunia Clube da Esquina, todos os artistas, músicos que iam fazer show em BH. E ficou aquele boteco final de noite que todos os músicos, né, os malucos iam para lá. E por que é o nome desse bar, Bar Brasil? Porque vai reunir um time que é muito especial. Tem essa questão da junção do Clube da Esquina e do rock rural. Então vai ser um show que vai ter Beto Guedes, o Luiz Carlos Sá, do Sai Guarabira, 14 Bis e eu aqui que vos falo. E eu vou estar na plateia. Então, aí eu já vou te convidar, começa em agosto, primeira data a gente abre no Palácio das Artes, em BH, dia 7 de agosto, uma sexta. Na sexta seguinte, dia 14, estaremos ali no Espaço Unimed. Aqui em São Paulo. Em São Paulo. É maravilhoso. Espaço Unimed, Espaço maravilhoso. E a gente fecha a primeira dos três no Rio de Janeiro, no Vivo Rio, no final do mês. Olha que joia, gente. E é uma showzaço. turnê que a gente vai rodar o Brasil. Então, começa em BH dia
Dia 7. 7 de agosto. No Palácio das Artes. Depois, Aí, dia 14, São Paulo. no Espaço E dia Unimed. 21, Dia 29, 29, lá no Vivo Rio, Rio de Vivo Janeiro. Rio, né? Rio de Janeiro. E aí a gente começa a espalhar, né? E a Mas gente é uma vai- galera, assim, ó, vai ser uma homenagem também ao Clube da Esquina, né? Ai, eu Paulo quero Borges. muito assistir, não vou perder esse Infelizmente- showzão de Não, jeito nenhum. Não, é só clássico. né? Maravilha. Bom demais. Segura aí um pouquinho. Bora lá, gente. Vamos ouvir um pouquinho mais de música? Deixa eu ver. É isso, produção? Canta pra gente, Tuiá. E já já a gente conversa. Música Bora nova, lá. gente, música nova minha. Música de trabalho do cantor e compositor Tuiá. Na estrada do sol, tua sombra eu vi tão perto daqui, mais longe de mim, nas bocas de mel, na saliva de um rio, num gole sem fim, tentando nos descobrir. Achei que te perdi. Eu sinto demais o vento que vem, as noites que caem, o amor que me traz você, ou a dor que se faz. Hoje eu menti, correndo do mundo, verdade que dói, sentir profundo. Eu vou te deixar voar num segundo das grades de mim, que eu me prendi em você. Melhor que te perdi. Sinto demais o vento que vem, as noites que caem, o amor que me traz você, ou a dor que faz de nós caminhos juntos a sós. Vou fugindo e fugindo. Eu sinto demais o vento que vem, as noites que caem, o amor que me traz você, ou a dor que eu sinto demais o vento que vem, as noites que caem, o amor que me traz você, ou a dor que se faz. Que música linda, que linda letra. Doída. Não, né? doída, porque é um amor verdadeiro, né? Mas Sempre ausente, dói. Dói. Sentir profundo. Uau. Você é intenso, né, Tuia? Escorpião, né? Que coisa mais linda. E eu tava aqui enquanto Tuia cantava, pensando, que talentoso. Ele é músico? Ele é instrumentista? Ele é poeta? A gente É um poeta. é tipo se expressar através do que a gente sente, né? Maravilhoso. Acho que música, pra mim, tem esse sentido, né? Que música Não é linda. só ganhar dinheiro, não é só o comercial. Eu acho que tem que ser do coração, da alma, né? É, e eu acho que por isso... Pra mim, música é isso. Por isso que eu amo tanto o seu trabalho e querida. você tá aí há tantos anos na É, estrada. a gente Você canta com a A gente alma. vai construindo a obra em cima de coisas que a gente acredita, né? E assim, pra mim, a escola que eu aprendi, que eu venho, que eu vou tocar com esses caras, esses grandes mestres,
São todos caras que fizeram músicas de alma, de coração, né? Coisa maravilhosa. Daqui a pouco a gente ouve mais. Puxa, Bastante pergunta, viu? o Valdemar tinha falado assim, a vitiligo não vai dar ibope. Eu nunca pude lhe dizer, você jamais me perguntou de onde eu venho e pra onde vou. De onde eu venho, não importa, já passou. O que importa é saber pra onde vou. Minha amiga senhorita, o que eu tenho é quase nada, mas tenho o sol como amigo. Traz o que é seu e vem morar comigo. Uma palhoça no canto da serra será nosso abrigo. Traz o que é seu e vem correndo, vem morar comigo. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta depois. Tem um violão que é pras noites de lua. Tem uma varanda que é minha, que é sua. Vem morar comigo, meiga senhorita. Vem morar comigo, doce meiga senhorita. Vem morar comigo, minha meiga senhorita. O que eu tenho é quase nada, mas tenho o sol como amigo. Traz o que é seu e vem morar comigo. Uma palhoça no canto da serra será nosso abrigo. Traz o que é seu e vem correndo, vem morar comigo. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta depois. Tem um violão que é pras noites de lua. Tem uma varanda que é minha, que é sua. Vem morar comigo, meiga senhorita. Vem morar comigo, doce meiga senhorita. Vem morar comigo. Senhorita, vem morar comigo, doce meiga senhorita. Vem morar comigo, meiga senhorita. Vem morar comigo. Eu vou. Já que tem um violão para as noites de lua e uma varanda. Perfeito, né? Gente, o que você na vida precisa, além de um violão para as noites de lua? Coisa simples e perfeita, né? Coisa maravilhosa. Geraldo, né? Grande Demais, compositor, demais. Zazão, Incrível, Que incrível. linda. Daqui a pouco tem mais. Nós volta. Ai, como é bom. Música boa. Música boa transforma o nosso ambiente. Pense nisso. Vou pedir música, porque ainda vou fazer almoço musical ao som de Tuia. Olivardo, obrigada, Bom querido. te ver. Volte sempre. Obrigado, tá bom? obrigado. Quando a vida vista nuvem negra, escuro mundo, eu sou um dia cinza. Eu ouço a sua alegria, o mais claro sol da sinfonia. Temos pouco do infinito amor, o que esfria a vida apressa meu calor. Somos
olhos, cores lentas de sabor. Frase solta, letra leve a dor. Sopro poemas na janela da sua vida. Um coração se abrirá. Sopro poemas na janela da sua vida. Pro que eu disser flutuar. No jardim dos meus sonhos plantados, tua flor acordará. Não lamente as noites sem clarezas. Não alimente a sede de alteza. Não vá secar suas riquezas, pois teus olhos correm rios de franqueza. Temos pouco do infinito amor, o que esfria a vida. Mais música, Tuia! E já já a gente recebe Tatiana Mosso, psicóloga maravilhosa, pra gente aprender a falar não. Vai lá. Por tantas vezes eu andei mentindo, só por não poder te ver chorando. Te amo, espanhola, te amo, espanhola. Se vai chorar, te amo. Te amo, espanhola, te amo, espanhola. Se vai chorar, te amo. Sempre assim, cai o dia e é assim, cai a noite e é assim. Essa lua sobre mim, essa fruta sobre o meu paladar. Nunca mais quero ver você me olhar sem me enxergar em mim. Eu queria te falar, eu preciso, eu tenho que te contar. Te amo, espanhola, te amo, espanhola. Pra que chorar? Te amo. Te amo, espanhola, te amo, espanhola. Pra que chorar? Te amo. Nunca mais quero ver você me olhar sem me enxergar em mim. Eu queria te falar, eu preciso, eu tenho que te contar. Te amo, espanhola, te amo, espanhola. Pra que chorar? Te amo. Te amo, espanhola, te amo, espanhola. Pra que chorar? Te amo. Te amo. Te Maravilhoso! Nossa, essa música inteira é linda, né? Mas hoje eu me peguei na frase: nunca mais eu quero ver você me olhar sem me enxergar em mim. Que às vezes a gente olha para as pessoas e não enxerga, né? Não enxerga a pessoa na pessoa. Olha para a pessoa e não percebe a pessoa. Que lindo isso. Essa letra é do Guarabira, né? Maravilhoso. Música do Flávio Venturini.
E a música é a letra do Guarabira. Linda, linda, linda. Tuia, E aí, querida? gostou do papo? Gostei. Eu amei te receber. Não dizer não, né? É, mas a gente Mas agora aprendeu a gente um pouco aprendeu hoje. técnicas, hein? Ó, com técnica a gente faz melhor. Tuia Cantor nas redes sociais. Não perca os shows do Tuia. Dia 29 de maio tem um. Tem um, vou fazer junto com o pessoal do Rio de Janeiro, que faz um tributo. Nossa, no Rooftop A Brooklyn. Sá Rodrigues e Guarabira no Rooftop. É o Rooftop que chama? Brooklyn, Semana que vem, né? Eu vou. Mais conhecido como semana Que que vem. dia da semana? Dia 20... Sexta. Ah, dia 29, sexta-feira. Ó, que bom. E aí, você tem o WhatsApp para contratar para shows 12981141982. Música pra gente encerrar? Obrigado, querida, mais uma vez. Eu viu? que agradeço, você é Adoro vir aqui. maravilhoso. Venha sempre. Amém. Muito bom. Beijo grande, gente. Deus abençoe da cabeça aos pés. Bom final de semana. Até segunda. É de sonho e de pó o destino de um só. Feito eu, perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira, o giló dessa vida cumprida a sol. O meu pai